Sandy, tá indo bem? Isso, Sandy. Isso. Aí, olha só. Atividade conjunta com o som, DJ. Agora vai. Beleza? Trocando. Próxima atividade. Troca, troca. Aí adiante. Isso. Que espetáculo. Dia do Desafio 2014. Recomércio Sesc. Trocando. Próxima atividade. Professor, deixa dar volta para todo mundo. Vamos lá, vamos lá. Valendo. Sobe. Isso, isso, isso. Aí, ó.